Zé, me salva aqui, tô preso no banheiro. Ué, como assim? Que banheiro? O cara vai cagar, pô. Ele fica preso. Bom, hein? Ué. Ih, caraca. Nossa, agora você se lascou, velho. Ué, velho, não dá pra pôr, não. E agora? Não, não entra de volta, não. Tá assim o negócio? Não entra. Não entra. Eu fui abrir a porta e caiu o bagulho. Aí entrou. Que fedor da... Tá cagando? Eu fui fazer o número 2. Aí na hora de sair o negócio caiu. Não, velho, tu deu sorte porque não tá entrando. Não, tira aí. Agora tu vai se lascar pra pôr de novo. Tem que colocar certinho. Aí. Tá faltando um pininho, pô. Tem um pininho. Vê se não caiu no chão. É como se fosse um preguinho. Um preguinho, pô. Que ele coloca. Não, pô, arruma isso aí, pô. O cara estiver sozinho aqui, já morre com um fedor de bosta. Mas eu ia se tu não estivesse aqui. Não, eu tô me esforçando aqui pra não gofar. Bom dia, pessoal. Seja muito bem-vindo a mais... mais um vídeo. O Kaique tá aqui em casa. E ainda bem que ele tá aqui, velho. Porque a Brenda não tá aqui em casa. E aí a maçaneta caiu. Eu tive que mandar mensagem. Ô, vergonha. Você já me viu lá na sua casa quando eu pedi papel higiênico? Tá de boa, mas então. O cocô não tava vencido, né? Vencido? Como é que é um cocô vencido? É aquele cheiro de cocô dormido. Tipo assim, você comeu uma pizza faz uns 3 dias e você não fez cocô ainda. Cai que eu sou o computador usado aqui pra usar minha energia. Eu sem energia. É, teve um curto lá. Como é que foi? Foi um curto, né? É, parece que tá, deu um curto lá. Aí a companhia de energia teve que desligar e tem que chamar o eletricista pra ele vir arrumar o curto pra depois ligar a energia, porque se deixar a energia ligada pode queimar as coisas. E nesse tempo o Kaique não consegue ficar sem trabalhar. Senão vocês vão ficar sem vídeo lá no canal do Kaique. Ontem eu falei, ah, vou tirar pra dormir, pra descansar. Hoje seria o segundo dia, né? É, aí hoje eu falei, não, descansar perto da vida. E vou deixar ele aqui em casa, porque eu já tenho que sair daqui a pouco. Vai ter alguma comemoraçãozinha, uma festa de aniversário surpresa pro meu avô, que fez 98 anos. Eu até gravei aqui, a gente fez um bolinho e tal. Só que agora prepararam uma festa surpresa grandona pra ele. E aí eu vou lá prestigiar esse momento. E aí eu vou deixar o Kaiquezado aqui. Aproveita e toma banho, tá, né? Você tá sem tomar banho? Coloca aqui pra mim o endereço pra me pedir uma comidinha. Bota. Já peguei as roupas que a Brenda pediu pra eu levar pra ela. Agora eu tô aqui escolhendo uma roupinha pra mim, véio, mas, pô, nesse calor, velho, dá vontade de ir sem roupa. Eu tenho que ir bonito, pô. Botar uma calça. Eu acho que essa blusa tá de boa pra eu ir. Véi, a roupa. Blusa preta, calça preta, tênis branco. Eu vou no básico, porque eu não tô com tempo pra ficar escolhendo e testando roupa e dando errado. E... acabou a bateria. Voltou. É, fala que voltou. Zezinho já tá editando aí já, ó. É Lady Murphy, velho. Toda vez que você tá apressado, as coisas vão dando tudo errado. Good luck, my friend. Obrigado. Cuida aí da minha casa aí, pela residência. Tá com 5 pitbull ali. 5 pitbull. Olha lá. Olha lá, os 4 esperando pra atacar, olha. É, os 4, se tirar uma foto de um só, dá pra multiplicar. Pra revelar mais 3. Igual? Que igual o que, Zé? Diferente. É, você vai falar que você sabe, não, né? Sei, ué. Oxi, como é que não sabe? É a Chanel. Isso, Chanel. Esse aqui é o Tobias, aquele é a Amora e aquele é o James. É tudo com a diferente. Se eu escolar eles assim, sabe quem é quem? É tudo diferente. Zé, o que dá pra confundir é o James com o Tobias, porque é o filho e o pai. Aí eles são igualzinhos, velho. Só muda o tamanho. Se é assim, Zé. Já era. Você é besta, sua. E, gente, antes de eu sair, eu tenho que falar isso pra vocês. Pra você que quiser aprender a ganhar dinheiro na internet comigo, aprender a minha profissão de editar vídeo, você comprar suas coisinhas, realizar seus sonhos, ajudar a família, fazer um monte de coisa, a Black Friday tá chegando e agora, dia 23/11 e dia 24/11, às 18 horas, vai ter um evento ao vivo pra você aproveitar essa oportunidade de aprender comigo. Esse é o maior projeto que a gente já fez, a gente tem mais de 3 mil alunos. E além de estar com o melhor preço, vai estar com uns bônus totalmente exclusivos. Vai ser nada parecido com o que a gente fez antes. Então, só pra deixar vocês preparados. E pra você não ficar de fora, você entra no primeiro link do comentário fixado, se cadastra pra você entrar no grupo do WhatsApp. Vai ser uma oferta completamente especial de Black Friday. Então, se eu fosse você, eu não perderia. Recado tá dado. Vambora. Vambora, vambora. Gente, o Kaique ficou lá em casa. Ele vai ficar trabalhando até mais tarde. Pelo menos ele vai conseguir trabalhar e editar os videozinhos dele. Graças a Deus deu certo. Agora eu tô indo lá buscar a Brenda, pra ela poder se arrumar, arrumar a Isabela, e a gente poder ir lá pra festa do meu avô. De 98 anos. Eita, bagaceiro. Correndo, porque eu não quero atrasar, velho. Comenta aí, chat, se vocês confiam. Vai dar bom, meu parceiro. Ó, eu tomando multa já, olha. Pra que tanto pardal, velho? Meu Deus do céu. Ah, é, tem gente que não é de Brasília, né? A gente chama o radar de pardal. Vocês fazem sentido pra vocês, mas...
É Pardal, Pardal, igual Pardal. Mas eu acredito que em algum outro lugar deve ter, velho. Alguém deve chamar de Pardal. Não é possível que é só em Brasília. Oi, Dragonite. Oi. Era pra vir de azul, era? Eu só tinha vermelho, velho. Aí eu fiquei com medo de ficar muito diferente, aí eu vim de preto. Onde é que é a rampa? Ah, a rampa é ali, pô. Ó minha mãe ali. Ó uma criança ali. Você é muito elegante, sabe? Alguém já te falou isso? Tá dormindo, sua pinduca. Bom dia. Ah, foi a primeira pessoa que perguntou eu, né? Foi Júlia. Como é? Júlia. Avelino. Falei, cadê a Júlia? Não vai vir, não? Vai tá vindo. Aí eu falei assim, cadê o Avelino? Você tá vindo. Cheguei. Esse povo chega tudo atrasado. Mentira, nós chegou no horário. Nós chegou certinho. Cadê a roupa? Nós vamos ter que improvisar, me dá aí. Segura. Diferente dos iguais, né? Ah, tem eu de blusa preta? Tudo bom? Quanto tempo, hein? Caraca, tu que tá tirando as fotos? Sou eu ali. É tu mesmo. Cabelo ficou doido. Ficou da hora, você tá assim? Foi, Brenda? Foi a Júlia. Foi a Júlia que fez. E a mesinha, que legal. Meu avô é muito mais caindo, velho. Cachaça, mãe, o que é isso? É só decorativo, né? Oi, meu avô de bengala, que legal. Ah, não, gostei demais. Isso aí foi ideia sua, né? Eu sabia. Já me ganhou, já. Cafézinho e pão de queijo. Quentinho. Oh, olha, obrigado, mano. Maravilha. Três queijos. Parmesão, provolone e queijo canastra. Parmesão, provolone e queijo canastra. Nesse daqui? É, nesse aí. Nossa pão senhora. Pão de queijo só com queijo canastra. Nossa, muito bom. Bom é assim, meu quentinho. Eita, Rô, o primeiro pedaço vai ser pra quem? É pra mim ou pra Júlia? É pra mim ou pra ele, pô? Ao vivo. Ô, isso não valeu. Valeu, sim, gente! Se ela é boa, é. Você deu o teu. Acabou a festa, ficamos até tarde aqui, já tá de noite, não tô enxergando mais nada. Aqui em Águas Claras tem uns prédios bonitos, né, véi? Sim. Eu e a Brenda, a gente até considera comprar um apartamentinho aqui. Só que com a quantidade de gente, acho que tem que ser casa, né? É. Só se for um apartamentão. Quatro cachorros mesmo no apartamento. Condomínio de rico é outra coisa. Mano, é gigantesco. Tem quadra de futebol, quadra de vôlei. Bora, todo mundo aqui, meu parceiro. Taguatinga, Ceilândia, Asa Sul, Asa Norte, bora. É quase uma van. E a pessoa se aparece o cara aí... Querendo ir de verdade? Querendo ir de verdade, lá pra Asa Sul. É brincadeira, moço. Ó, oh, mostra aí quem tá lá atrás. Canão, Cauã, veio Júlia. Brendão, Bebeto tá mamando pra poder sentar pra cadeirinha. E meu avô vai testar como é que é o carrão. Ô, oh, o pior é que coube todo mundo aqui e ainda coube o carrinho da neném lá atrás, pô. Eu fiz um milagre. É, meu parceiro, aqui cabe tudo. É igual coração de mãe esse carro. Carro da Brendão, filho. Cabe todo mundo. Caraca, é quase uma van escolar mesmo. É bom que agora tem que ir devagarzinho. Como é? Mata lá barato. O quê? Mata lá ali, ó. Aquela lá em cima? Ela voa, pô. Então, ela voa. Me dá um chinelo aí. Tá onde? Tá na parede. Caraca, mano. Tu já é o homem da casa, senhor. Vai lá, senhor. Presta seu tênis, então. Eu preciso de um chinelo, senhor. Aqui o celular. O celular. Eu não ia dar o celular da Brenda. Assustou? Nem pegou. O canal. Ó. Limpinho, viu? Ó, limpinho. Você tá assustado, né? Você tá assustado, né? Você tá assustado mesmo? Véi, tá chegando o Santo Rebelde. É o dia inteiro. Escutando Rebelde, eu não aguento mais. Gente, estamos indo na academia agora, depois de muito tempo. Voltar à rotina normal. Por mais que a gente vai viajar semana que vem, eu decidi que mesmo viajando, a gente vai arrumar um tempinho pra ir pra academia. E dessa vez, a Bárbara, que adora viajar, vai viajar.
Como a gente tem a Isabela, a gente faz da seguinte maneira. Primeiro, a gente vai em dupla. Primeiro vai eu e a Brenda. A Brenda vai fazer o treino dela de perna, sozinho. E eu vou fazer o meu de braço, sozinho. E aí depois, no meio do meu treino, eu volto. Aí a Brenda vem pra cá. Meu Deus do céu, é o Chewbacca. Aí depois a Bárbara pega e vai treinar a perna lá. E aí a Brenda vem ficar com a Isabela. Enquanto isso, ela tá aqui cochilando no ar-condicionado, na vida boa, que eu acho que é onde eu queria estar, mas é isso aí, né? No pain, no gain. Como é que fala em inglês e significa o quê? Sem dor, sem ganho. Isso. Tô precisando ganhar uns musculinhos. Tem que sofrer pra ganhar as coisas, porque nada na vida é fácil. Ah, se nós fosse herdeiro, era fácil. Por quê? Não iria ter que parar do mesmo jeito. Não, aí você ia poder tomar GH. O suco. Mentira, não pode. Na academia, estou jeito. É verdade. To myself, just me lately. I don't need a lot. I don't need a lot. No, just me and a fam, few friends. Ain't playing. I don't speak a lot. And I can't stop. And I can't stop. Oi, meu amor, você acordou? O que você quer falar com a galera? Ela tá suja de amora, gente. A gente passou no mercado, comprou umas coisinhas. E aí nós compramos umas frutíferas. Aí a gente tava comendo amora no carro. Amora, morango. Não, tem que pegar as compras, né? Vamos ver se ele malhou e deu resultado. Vamos ver se esse treininho aí, ó, que você disse que fez... Vai dar resultado. Eu já tô fraco. Tô cansado agora. Nem direito. Foi, né? Você é um homem ou um... Saco de batatinha. Saco de batatinha. Eu gosto de batatinha. Falei que você consegue. Ué, descansar, né? Ô, véi. Essa comprinha aqui, 200 conto, velho. Isso aqui vai durar quanto tempo? 2 semanas. E olha lá. Vai, amor. Vai, amor. Finalizando esse vídeo por aqui, eu espero muito que vocês tenham gostado. Clica no like, se inscreve no canal e a dieta tá de volta, ô glória. E a academia também, eu sei que vocês estavam tentando, mas agora é de vez. Enfim, gente, muito obrigado. Eu te vejo amanhã no próximo vídeo. Valeu, foi! You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many